Bom dia, galera da LS Oriente! Brincadeira, gente! Bom dia, família LS e galera da LS Oriente também, né? Que a grande maioria aí já tá aí há 5 anos aí. E o vídeo de hoje tem tanto a ver com os vídeos de 5 anos, 4 anos atrás, que hoje, gente, voltei no foco já logo cedo, já tava fazendo exercício. E agora vou preparar aqui, ó, uma comida deliciosa. Já vou começar aí preparando frango desfiado para a semana inteira, preparando já os meus filezinhos de frango, deixar tudo no jeito pra gente focar e perder o buchinho. Pra começar, essa luva aqui tá lavada, não tenho mais aquela luva de fazer alimentos. Minha mãe tinha me dado uma caixa muito boa, né, pra cozinhar assim. Ela fica bem grudadinha, mas essa aqui tá bem higienizada, por isso que eu tô usando essa mesmo. Pra não pegar diretamente com as mãos, né? Limpei aqui a bancada, deixei aqui alguns ingredientes que eu vou usar. E colocar aqui agora o franguinho desfiado que eu desfiei no processador. Eu acho bem mais fácil de desfiar o frango no processador, gente. Até porque aquela técnica, sabe, de ficar chacoalhando a panela, parece que pode estragar a panela de pressão, a válvula. Depois, com o tempo, ela começa a não pegar a pressão tão bem quanto deveria, né? Já que o processador já estava sujo, já coloquei a cebola. Processei a cebola, fritei aqui o alho com cebola e deixei dourar, né? Só com um fiozinho de óleo mesmo. Coloquei colorau, na verdade, páprica defumada, coloquei, que dá um saborzinho diferente. E o frango desfiado. E para dar essa consistência mais cremosa, ainda não usei o creme de leite, mas eu vou colocar um creme de leite. Só que quem quiser deixar menos calórico ainda, pode estar usando o iogurte sem sabor. Que daí, no caso, eu usei esse daqui que eu fiz. Eu peguei o leite, 1 litro de leite, e misturei no iogurte desse, ó. E fiz aí 1 litro de iogurte, sem sabor, né? Natural. E aí misturei. Ele não fica com gosto de nada, ele fica cremoso. Fica gostoso, ele fica nessa textura. Mas como eu quero deixar mais cremoso ainda, eu vou colocar o creme de leite também. Mas eu vou explicar para vocês também por que que eu tô usando creme de leite. Vou deixar aqui uma tabela aqui do lado para vocês estar dando uma olhada nessas tabelas aí de alimentos, né? Porque às vezes a gente restringe, restringe, corta bastante alimentos, quando na verdade acaba sendo a mesma caloria às vezes, né? A diferença é, às vezes, por exemplo, você trocar uma crepioca, né? O ovo com a tapioca por uma fatia de pão, que as calorias aí batem parecidas, é que o quê? Que o pão você vai sentir fome mais rápido e a crepioca você tem mais saciedade. Só que se for bem em questão de número, de caloria, é quase a mesma coisa. E é isso que eu quero focar agora e o que eu foquei também no Projeto Saca 30, que é uma reeducação alimentar aos poucos, também usando o que a gente gosta. Nem gosto de colocar o creme de leite, adoro o sabor do creme de leite. Coloco creme de leite, tipo isso, entendeu? E o molho branco, eu bati 1 litro de leite com 3 colheres de farinha. Acrescentei ali na panela a cebola fritinha no azeite com um pouquinho de alho. E agora eu tô acrescentando também, depois de dar uma engrossada, o queijo parmesão que eu tinha aqui. E aí tava já picadinho, só acrescentei e mexi até derreter. Fiz aqui a lasanha. Essa que eu fiz pra gente comer hoje é de carne moída. Mas eu fiz as de frango também, vou mostrar pra vocês ali. Vou deixar congelado pra ir comendo durante a semana, pra facilitar aí no dia a dia, né? Aí um repolhinho com azeite, um pouquinho de batata palha, arrozinho. Muito bom, né? Deixa eu mostrar aqui. Eu congelei aqui, fica muito gostoso. É uma ótima ideia pra facilitar a gente no dia a dia, né? Pra estar tá preparando as refeições. Olha só, fiz aqui. O dia que for comer, eu mostro pra vocês como que ficou. Tá parecendo só o frango, né? No fundo, na verdade. Aí fiz aqui 2 de frango e aquela de carne moída pra gente estar comendo. E a massa que eu uso pra fazer o pastel é essa massa aqui de pastel, ó. Essa daqui. Pra fazer lasanha, eu estico essa massa e uso ela, porque ela fica bem molinha, bem gostosa. Fica assim do jeito que eu gosto. Né, Nenê? Muito bom? Você ouviu ele falando, sai, pai? Muito bom, Ana. Sai, pai. Tá muito bom? Sim. Então fala, muito bom. Muito bom.
Coitado, muito ruim pra comer assim. Tá muito gostoso? Sim? Hã? Tem que pôr uma almofadinha, amor. Pega lá. Vai colocar uma almofada. Agora sim! Muito grande! Ele tá pensando, hipnotizado. Achou gostoso? Muito fofinho? Nenê, é de porta. É bom assim, fica alto, daí você fica igual o papai, ó. Não. Ó. Viu? Não, chato. Terminei agora aqui o vestido da Jussi Ellen e olha que lindeza que ficou, gente. Achei uma graça, vocês não têm noção, muito lindo. E vou entregar amanhã junto com o biquíni do Zé Luiz, do Rio de Janeiro. Vou mandar o conjunto também do biquíni e a saída de praia e entregar aqui em Paranavaí, da Jussi Ellen. E olha só, gente, senão vai ficar uma rainha. Pedi pra ela mandar as fotos pra eu mostrar pra vocês depois. Olha atrás como ficou. Lindinho, né? Tá uma bagunça ali, olha só, depois que termina, né, aí preciso juntar agora, vou ver se eu reaproveito, porque tem bastante cortes, né, vou ver se eu reaproveito depois, mas preciso dar uma organizada. Mas antes, como ainda tá claro, eu quero aproveitar pra ir lá fora, coloquei agora aqui, ó, uma calça, gente, olha, que coisa horrível isso, olha isso, gente. Tipo assim, bastante gente fala assim, quando eu quero emagrecer, nossa, mas você quer perder gordura aonde aí, não sei o que, né? Mas, gente, aqui nas fotos, nos vídeos, a gente faz uma postura, né? Você não vai postar uma foto, não vai gravar lá um vídeo com a barriga assim pra frente de grávida, né? Que as pessoas já acham que eu tô grávida. E mais uma pessoa perguntou lá no Porto se eu tô grávida, eu, Akira, irmão do Noharo, perguntou se eu tô grávida. Imagina se você soltar a barriga. Então, ó, com a barriga murcha, ó. Até que tá, assim, uma disfarçadinha. Mas, gente, vou soltar. Tão preparados. Olha só, soltei. Minha barriga tá assim, parecendo que eu tô com 5 meses. E essa calça aqui, ó, era da minha mãe. E por pouco, não entra. Olha aqui, tá atorando mesmo, sabe? Gente, não tá afogada. E aí, provei também uma bermuda que a Eliana mandou pra mim. E não tá fechando. Vou deixar aqui do lado pra vocês verem. Não tá fechando, gente. E isso que eu fico agoniada, sabe? De perder shorts, perder calça. Então preciso, gente, perder esses quilinhos aí. E pra saúde também, né, gente? Pra cuidar da saúde, né? E aí eu preciso dar uma controlada, porque eu amo doce, né? Eu sou apaixonada em doce. Então eu também preciso dar uma cuidada. Não só a questão, né, do barrigão também, mas a questão da saúde também, né, gente? Tenho um bebê de 2 anos, preciso viver mais ou menos uns 70 anos ainda, pra ver meus bisnetos. Então, gente, tem que se cuidar assim, né? Então, por isso que eu voltei aí com a rotina de exercícios e tudo. Comemos a lasanha de carne hoje, mas durante a semana. Como sobrou, né, a lasanha de ontem aí também, então comi, mas aí já tô preparando aí os pratos, separando os peitos de frango, cortando os franguinhos já, e as lasanhas de frango já, que é bem menos calórica do que de carne, né?
Pra ir mudando os hábitos alimentares aos poucos, que é isso que eu passo no projeto Cerca 30. E agora eu vou lá, gente, coloquei esse look. Porque, gente, tá assim, um mato bem grande lá, né? Então, a Kate, ai, tô apaixonada, gente, vocês não têm noção, achei muito lindo. Então, a Kate tá ficando aqui ao redor de casa, sabe? Pra ela comer, né, os matos que tem em volta de casa. E tá chovendo direto aqui. E a área não para limpa, gente. Você lava um dia assim e no outro já tá cheio de terra. E aí, tem bastante roupa pra lavar também, por isso tá estendidas aqui. Aí a Kate, nós estamos deixando ela em volta de casa, mas a gente fica com medo dela pisar nos pés de fruta, né? Olha lá, um feijão andu, já tá tombadinho ali. Então ela acaba pisando às vezes, né? Sem querer, assim, em algumas frutíferas, em algumas plantinhas. E aí o Léo tá fazendo aqui do lado uma cerquinha pra pôr ali, pra proteger. O Aaron tá aqui com ele. Né, gostosura? E eu quero fazer, junto com o Léo, vou pedir ajuda do Léo ali, pra fazer em volta das do coqueiro ali, daquelas outras partes, sabe? Pra proteger, pra ela não pisar ali na frente. É só em alguns lugares, poucos lugares, pra que a gente não pisar mesmo, né? Porque tá muito grande aqui a grama, o mato, né? Graças a Deus, o verde, né? Porque quando a gente mudou, só era um marrom, um avermelhado. Agora já tá tudo bem verdinho. E aí colocamos a Kate tudo aqui em volta, ó. Pode ver que aqui ela já... Tá vendo? Tá até marcada aqui, ó. Eu já dei uma baixada nessa parte. E o Léo colocou que ela respeita, assim, quando coloca uma linha. Mas fica feio, né? Então por isso que a gente decidiu fazer a cerquinha de madeira. E aí... Daí a gente vai... Nossa, que susto, gente. Vocês não têm noção. Eu olhei reto assim e o cavalinho parecia uma criança, o cavalo, sei lá. Só que eu tenho a impressão que você viu uma criança. Falei, acabei de ver o Aaron lá. Jesus, até gelei. E aí é isso que eu quero fazer, então. Dar uma separada pra não quebrar, né? As frutíferas, as plantinhas. E daí tá, gente, esse canal é muito misturado os assuntos, meu Deus. Tem macramê, tem alimentação. Tem querendo emagrecer, saúde, né? Tem saúde, tem beleza, tem sítio, tem mato, tem égua, tem peixe. É um canal mix, tudo misturado, né? Vários assuntos. Mas é isso, né, gente? Bastante gente aí que acompanha. Veio na época do emagrecimento, tudo. Mas acabou ficando quem realmente gosta da gente. E quem gosta da gente tá aí, independente do assunto, né? Nem que seja pra gente ficar o dia inteiro conversando sem fazer nada. Vocês estão aí com a gente, né? O pessoal que ficou firme aí sempre com a gente. Então, obrigada de coração. E vamos lá, que eu acho que vai ficar bem bonitinho o que eu estou pensando em fazer aqui agora. Bora lá, porque daqui a pouco tem que voltar aqui pra casa de novo. Porque, gente, tá muito sujo aqui o chão. Preciso passar um pano no chão, dar uma organizada na cozinha aqui também. Então, é um monte de coisa pra fazer. Mas tô muito feliz que eu terminei a encomenda, muito feliz mesmo que eu terminei a encomenda da Jussiele. E agora eu tô começando a fazer a produção de quem ganhou, né, da dona Assi, do seu Gilberto, que ganhou aí a cesta com produtos do rancho, do sorteio, né, da rifa. Tô começando a produzir já também. Então, gente, começando o ano aí com tudo, mas tô muito feliz, nossa, muito feliz mesmo. Esse ano tá bem... diferente do ano passado, né? Ano passado, por isso até que eu engordei, sabe? Acho que devido a vários fatores emocionais, sabe? Fatores que aconteceu aqui no sítio. Ano passado aconteceu muita coisa. Acabou dando uma baqueada, assim, sabe? Em mim. E aí, depois de muita terapia, muito tratamento, muito ler muita coisa, né? Me aproximar de Deus também, né? Sempre tá ouvindo músicas. Todo dia de manhã eu coloco pra ouvir as músicas ali, uma playlist que faz bem tanto pra mim, tanto pro Aaron escutar, né? O Léo geralmente tá lá fora de manhã, tirando leite, fazendo as coisas lá fora. Então eu e o Aaron fica aqui, a gente sempre fica escutando, né? Então isso é muito bom. E graças a Deus, gente, essa fase pior, essa fase ruim, assim, já passou. E agora eu tô correndo atrás aí das coisas boas. Ano passado a gente parece que focou tanto a nossa energia pra fazer aqui dar certo. E a tilápia aí já tá desenvolvendo bem, aí entramos aí com tudo agora na tilápia. Se Deus quiser, vai ser bom, né, a produção de tilápias. E é isso, gente, vamos que vamos. O importante é nunca desistir, né, a perseverança que faz a gente correr atrás, viver bem. E o principal também é a gente ter motivação, ter alegria
E motivação a gente busca onde, gente? Em Deus, busca lendo. Quando a gente quer emagrecer, né? Como eu sempre falei, a gente sempre tem que ter alguma motivação. Não adianta a gente, ah, eu quero emagrecer. Mas o que, que você lê sobre emagrecer? O que, que você busca sobre emagrecimento? Você tem, sempre tem que ter algum incentivo que faça você alcançar aquilo que você deseja, né? Porque se você não tiver incentivo, é muito difícil chegar lá, gente. Eu sempre busquei pessoas que me incentivassem a conseguir meus objetivos, sabe? Exemplos, porque assim é muito mais fácil a gente conseguir visualizar o que a gente deseja, né? Então, gente, vamos lá agora, lá pra fora, antes que comece a ficar tarde já e escurecer. E é isso. E pra quem tá aí aguardando, tô suando, tá muito calor aqui. Pra quem tá aí aguardando aí, os vídeos de emagrecimento, de alimentação, de rotina de alimentação, de dieta. Tô postando bastante lá no Instagram sobre alimentação, sobre dieta, sobre emagrecimento. Então, tô postando muitas coisas lá. Inclusive, meu peso, vou deixar aqui, ó, eu me pesando ontem pra vocês estarem dando uma olhada. E postei lá também. Então, vão lá me acompanhar no Instagram. Vão lá, que agora eu tô mais presente lá. Tô mostrando mais o dia a dia lá. E comenta aqui se você tá esperando, né, vídeo de alimentação, vídeo de rotina de dieta, né, que eu sei que muitas pessoas também não querem ver isso, mas como assim, o canal é uma parte da nossa vida, então tem como eu tá, assim, mostrando pra vocês uma parte do meu dia, mostrando minha alimentação, mostrando como comer melhor, porque todas as pessoas precisam comer melhor, né, pra ter uma longevidade de vida, né, viver uma vida melhor, mais saudável, então todo mundo deveria se alimentar melhor, pelo menos a maior parte do tempo, né. E então, vou mostrar aí no dia a dia, vou mostrar aí os exercícios também, mas também vai ter muito conteúdo aqui no rancho, passeios, o que, que a gente tá fazendo aqui, um pouco do nosso trabalho, um pouco do nosso dia a dia. Tá calor, gente do céu, eu já tô suando que eu tava aqui fazendo as coisas aqui de um lado pro outro aqui em casa, e aí agora eu coloquei essa calça então pra ir lá pra fora agora que eu tô suando mesmo. Partiu! Nossa, Jailson, tá ficando muito bonita. Eu fiz a mesma distância daqui e aqui, igual dele ali. Bem bonito, ficou, né? Aqui, ó, vai ter que ver um negócio. Ah. Ali, ou eu deixo assim, ó. Vou mostrar aqui, vê de frente, que daí você já vai ter uma base. Vai ali. Ou eu arrumo o chão. Ou eu deixo assim, ó. Não, deixa assim mesmo. Dá pra comer o chão aqui, cortar com um enxadão. Fazer tipo um vão, sabe? Ah, assim ficou bom. Eu vou parafusar aqui. E aqui eu vou bater alguma coisa pra fixar. E daí ali o certo é fazer um portãozinho. É, verdade. Ou ao contrário. Vou pôr aqui e fazer um portãozinho ali. É. Acho melhor lá, né? Que daí já evita, já que a gente não vai passar por lá, né? Ela já vê aí, ela já não passa. É. Que daí eu pensei em fazer igual você falou. Aquelas porteirinhas que não precisa ficar abrindo fechando. Só fazer assim meio em diagonal. É. Que daí não passa. Olha o tanto de florzinha de novo, gente. Floresceu de novo aqui o laguinho. Ai, meu Deus do céu. Quase caí aqui. Também por onde que a pessoa tá passando aqui. Olha lá. Tudo floridinho. Que lindo. Oi, meu amor. Nossa, muito forte você. Vem, filho, vem. Vamos chamar os peixinhos. Cadê eles? Eu vou tirar só a estrela roxa de volta daquele coqueiro ali, que é a estrela roxa, ela vai tomando conta de tudo. Igual tá essa pitanga aqui que eu ganhei da Bruna. Essa pitanga que a Bruna me deu tava bem pequenininha, olha o tamanhozinho que já tá. Tá bem grandinha, crescendo bem, cheio de galinho novo. E eu plantei aqui esses dias, tirei a estrela roxa de volta e plantei. Então daí o Léo vai vir... Ai, bicho! Tô um besouro. Aí o Léo vai vir aqui e vai colocar
a cerquinha de madeira em volta aqui, né? E aí depois ele coloca a cerquinha de madeira aqui. Então ele fica bem, mais bem feito, né? Que o Léo mexe melhor com madeira, essas coisas, né? Quase um marceneiro. Então ele faz mais bonitinho uma cercadinha de madeira em volta para proteger as frutíferas, né? Então eu vou agora tirar esse vela roxa dali. Depois ele vem. Acho, não sei se hoje vai dar tempo, porque ele tá fazendo primeiro aqueles cercados lá. Mas se der tempo, hoje ainda ele coloca a cerquinha para proteger aqui. Meu Deus do céu, a Kate enroscou o rabo na câmera, gente. Dirigindo o trator, Aaron. Nossa, que tratorzão. Pega a terra. Pegou a terra? Nossa, que tratorista lindo. Meu Deus do céu. Olha só que legal que ficou, gente. O Léo colocou essa cerquinha aqui, ó. Aí aqui é onde a gente deixa o carro. Queremos muito terminar essa parte esse ano, né, Léo? Tá animado ou não pra terminar? Ah, se Deus quiser, vai dar certo pra gente terminar agora. Você e mais alguém? É, tem que ser um pedreiro, né? Porque o serviço é muito específico de pedreiro, né? Não é assim, tipo, gambiarra, né? Tem que fechar um muro aqui, fechar ali. Já tá bem encaminhado já. É. Mas ainda tá servindo ainda como garagem. Tem que terminar de colocar algumas telhas, né? Pra quem acompanha a gente faz tempo, viu o vendaval que deu, destruiu tudo esse telhado. Então tava tudo certo, né? Tava tudo certo, mas a gente perdeu, teve um prejuízo muito grande aqui com essas telhas. Amassou, quebrou tudo. Mas passou, né? Ano passado parece que foi o ano de acontecer as coisas, né? Ficou muito bom. Nossa, excelente. Parabéns. Ó, foi igual ele fez lá. Muito bom, Léo. Muito legal. Da outra fiz igual dele. Top, hein? Você tem muitas qualidades. Você pode trabalhar de que você quiser. É, eu gosto de trabalhar com madeira. Top, hein? Bonito ficou. É, agora você tem que fazer um portãozinho. Você viu que eu dei uma comida lá, dei uma baixada na terra. Mas assim, a Kate já não entra, que ela tem medo de passar em lugar apertado, né? É. Ela não vai até ali e vira. Ela é muito grande, né? Então ela não chega nem, acho que ela não vai nem muito perto. Então agora o Léo vai lá tratar os peixes, né? E aí depois vamos ver se dá tempo de fazer do outro lado lá. E aí aqui, como eu tava falando, gente, ó, a parte de trás, como já tá tão adiantada, né? Então, não falta muita coisa. Plantei ali uns coqueirinhos, tô arrumando, já começando a arrumar o jardim aqui. Então já consigo ver, já tudo pintadinho aqui. Aqui tudo pintado, bonito. Ai, que sonho, não vejo a hora de realizar. Quando fazer aqui, vou fazer um metro de calçado, vai ter que replantar os coqueiros. Será que precisa? Porque aqui não tem porta, né? Tem que ter calçado que bate na terra, a água espirra na parede. É, então, pedi pra pintar de marrom aqui atrás logo. Não, mas tem que ter calçado. É. Senão entra umidade embaixo também. Ah, entra umidade? Tony publicou a história do céu do Terminamos de assistir um filme aqui bem legal, né, Léo? É. Como que é o nome mesmo? É O Céu é de Verdade, né? Não sei, não é. Aquele Camarique ainda pinta suas visões do céu. O Céu é de Verdade, muito legal. É, baseado em fatos reais. Ele teve a experiência de ir pro céu, gente. É muito legal, assim. Imagina, que incrível.
E aí ele vai contando as coisas que ele não sabia que tinha acontecido na família dele e vai batendo. Muito legal, gostei bastante do filme. Uma indicação aí de filme pra vocês, então. Quem não assistiu ainda, porque já é meio antigo, né? Então, às vezes, algum de vocês já deve ter assistido. E aí, teve também outra menina que teve essa mesma experiência que o Cotton, né? Que é do filme, que é um filme sobre ele, baseado em fatos reais, que desenhou, né, a imagem de Jesus que ela viu lá no céu. E aí, tem a imagem que ela desenhou lá, né? Que é como Jesus se parece. Muito legal, achei muito legal o filme. E é isso, gente. Espero que vocês tenham gostado de passar um dia aí com a gente. Queria mandar um beijo pra todos vocês que comentaram do último vídeo. Não esquece de deixar o seu comentário aí. Um beijo pra Chocolate Shida, que comentou aí faz um tempão que ela não comentava. Um beijo pra Andressa aí, que sempre tá comentando também. Um beijo pra Cris, né? Nossa comentadora oficial. Pra Ivanilde. Enfim, um beijo pra todos vocês. E até amanhã no Rancho LS. Tchau, gente!